Se você quer ser uma pessoa de sucesso, esqueça o que você perdeu. Aprenda a esquecer o seu passado. Você fica meia hora falando com uma pessoa, 25 minutos é ela falando do passado, 5 minutos é eu tentando convencer ela que o passado acabou e que ela precisa plantar hoje para colher amanhã. Aí você diz assim: mas bispo, não tem como esquecer o passado. Concordo, mas tem como pelo menos você ignorar ele. Não quero saber do meu passado, eu já falei demais do meu passado. Então a primeira coisa que você vai fazer aqui hoje é um voto consigo mesmo de não falar mais do seu passado. Você vai falar contigo: eu não vou mais falar do meu passado. Eu não quero saber o que aconteceu. O meu passado acabou a noite passada. Quando eu acordei, já era um novo dia, é uma nova história, é uma nova meta, é um novo objetivo. Você precisa vencer o medo. Medo da crise, medo do desemprego, medo da falência, medo de perder, medo de ser atingido. Vença o medo. Quando ele bater a porta do seu coração, que é impossível não sentir medo, você precisa confrontá-lo, dentro de você vencê-lo. Sabe como começa uma virada de vida, uma virada de situação? Quando a pessoa diz para si mesmo: eu não aceito essa situação que eu estou vivendo. Então, a partir do momento que a pessoa não aceita a situação do jeito que está, quando há coisas que ela sabe que não podem continuar do mesmo jeito, que a vida não é do jeito que está, mas que eu posso mudar isso através da minha fé, então aquela revolta faz com que ela comece a se enxergar diferente e tomar atitudes diferentes. Então há situações que eu não posso tolerar em minha vida. Uma coisa é eu estar no fundo do poço, outra coisa é eu tolerar estar no fundo do poço. Uma coisa é estar numa situação difícil, outra coisa é tolerar uma situação difícil, aceitar ela, se acomodar com ela. Eu não posso tolerar viver uma vidinha medíocre e achar que é normal. Não é normal. Então pressão veio para extrair o melhor de você e não o pior de você. Essa pressão da concorrência, essa pressão da crise, essa pressão que está sobre o Brasil, essa cobrança que está acima de você. Todo mundo quer resultados, tem que bater sua meta, tem que mostrar resultado, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Essa pressão vai fazer você se tornar melhor. Bem-aventurado é o homem que suporta com perseverança a provação, porque depois que ele for aprovado, ele receberá a recompensa.